Olá, meu nome é Mirna Borges, eu sou educadora financeira e criadora do YouTube Economirna. E no vídeo de hoje eu vou te falar onde investir sua reserva de emergência em 2024. Para começar esse vídeo, eu preciso dizer que entra ano e sai ano, sempre tem a mesma pergunta. Mirna, onde colocar o dinheiro da reserva? A reserva é um valor que você tem que ter investido para possíveis imprevistos que venham acontecer na sua vida. Perdeu o emprego, o carro quebrou, o cano da casa estourou, ficou doente. Não é para dar de entrada em um apartamento, para trocar de carro, comprar bolsa no shopping. Isso já está esclarecido. E um ponto importantíssimo que a gente precisa ficar atento em relação à reserva, que ela é para nossa segurança. Não é para alavancar capital. Então não adianta você querer correr para a bolsa de valores para botar a reserva de emergência em busca de um retorno maior, porque a reserva é segurança. Logo, ela tem que estar investida em lugar conservador e com liquidez diária, que não é em ações e nem em fundos imobiliários, viu? Então, no momento da reserva, você abre mão de um retorno maior buscando o quê? Uma segurança maior. Isso ficou claro para você? Porque agora eu vou te mostrar três principais opções para você investir o dinheiro da sua reserva. Se você não deu like nesse vídeo, agora é a hora. Entrando aqui na conta do BTG Pactual, se você não abriu a sua conta, link na descrição do vídeo, é gratuito. Nós vamos aqui investir. Primeira coisa, nós vamos buscar aqui na renda fixa uma opção de CDB que o BTG tem de liquidez diária. Então a gente vai aqui no canto superior direito, nessas linhazinhas, vamos filtrar por aplicação mínima para já ir direto neles. Arrastando aqui para baixo, ó, vamos procurar o de liquidez diária. Achei, né? Aplicação mínima R$ 50, então é bem acessível para você começar a sua reserva. O CDB é o certificado de depósito bancário, você empresta dinheiro para o banco e recebe juros por isso. Taxa de 101% do CDI, prazo 366 dias, vencimento 16/01/2025. Então, nessa data, o dinheiro cai na conta caso você não tenha resgatado ele antecipadamente. Lembrando que CDB tem a cobrança do imposto de renda sobre o rendimento. Segue a tabela regressiva do IR, né? De 0 a 180 dias, 22,5% sobre o rendimento. De 181 a 360, 20% sobre o rendimento. De 361 a 720, 17,5%. Acima de 720 dias de aplicação, aí a alíquota mínima de 15% sobre o rendimento. Então, essa é a sua primeira alternativa, é super simples, basta você clicar aqui em cima. Para você continuar o passo a passo para efetuar a sua aplicação. Aqui vem repetindo novamente as características, os detalhes. Você clica em investir, coloca o valor e assim tá tudo bem. Vamos voltando aqui para a próxima alternativa. A próxima alternativa é o título do Tesouro Direto, que se chama Tesouro Selic. Por que que o Tesouro Selic é o mais recomendado para reserva de emergência? Porque dentro dos títulos do Tesouro Direto, ele é o menos volátil, então ele é o mais interessante para reserva. E sim, é muito seguro os títulos do Tesouro, os títulos públicos. Então, o Tesouro Selic é uma excelente alternativa. Basta você vir aqui em renda fixa, Tesouro Direto. Aqui a gente já encontra o Tesouro Selic 2026. Preço unitário 14.327. Mirna, eu não tenho isso tudo, calma, você pode comprar apenas aqui 1% desse título, que vai dar em torno aí de R$ 143. Taxa de juros 0,04% ao ano. Mirna, mas eu vou receber só isso? Não, calma. O Tesouro Selic, você recebe a taxa contratada no momento da compra, que é esse 0,04% ao ano, mais a variação da taxa Selic ao longo do período. Então pode ficar em paz, tá bem? Vencimento 1/03/2026. Se você precisar do dinheiro antes, você consegue fazer o resgate, tem liquidez D mais zero, né? Liquidez diária, dia útil, horário comercial. Mas não precisou do dinheiro nessa data, ele cai na sua conta, já é descontado o imposto automaticamente, aí você faz o que você quiser, tá bem? Com esse dinheiro você reinveste onde você preferir. Então falamos dessa segunda alternativa que é excelente para sua reserva. Vamos agora para uma outra alternativa, que são os fundos
que compram os títulos do Tesouro Selic. Aqui no BTG Basta você em fundos de investimento. Vamos já na lupinha aqui para acelerar o nosso processo. Digitamos Selic para ir direto ao ponto. E aqui a gente encontra três fundos que basicamente eles fazem isso. Eles compram títulos do Tesouro Selic. O primeiro aqui é o BTG Tesouro Selic Simples, né? Quem está aqui no BTG há tempos já conhece esse fundo. A aplicação inicial mínima é a partir de R$ 500 e depois disso, né, as próximas aplicações é a partir de 100. Deixa eu abrir aqui para você ver as informações. Olha, tem aqui as rentabilidades, taxa de administração é zero, importante falar isso. Nós temos aqui, né, a questão do resgate, você consegue fazer, aplicar e resgatar, né, dia útil, horário comercial até as 15h30. Vamos aqui, deixa eu olhar os valores, olha, movimentação mínima R$ 100. Então, depois daquele primeiro aporte de 500, os próximos podem ser de 100 em diante. Voltando aqui, outro fundo que cumpre essa mesma função, esse fundo empírico Selic Simples, que é D mais zero também, tá? Liquidez D mais zero e também a taxa de administração zero e uma aplicação mínima de apenas R$ 1, então bem acessível para o investidor. Já esse fundo aqui, o primeiro, a diferença é que ele cobra taxa de administração, tá bem? Esses outros dois de baixo não cobram. Aqui estão excelentes alternativas para sua reserva. Lembre-se, independente da taxa básica de juros, se ela for caindo, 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 a reserva continua no mesmo lugar. Há aplicações conservadoras e com liquidez diária. Não adianta você ficar com olho grande querendo ir para a Bolsa de Valores comprar ações e FIIs, tá bem? Ações e FIIs é investimento para longo prazo. Um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.